O meu avô era morador de um prédio no litoral de São Paulo. Ele sempre teve muita amizade com todos, pois ele era uma pessoa bem extrovertida e amistosa. Ao lado do edifício onde ele morava, havia um zelador, que era um grande amigo seu. Os dois conversavam quase todos os dias. Um certo dia, o zelador lhe contou sobre uma história que havia ocorrido há muitos anos. Porém, na época, ninguém acreditou em seu relato, até chegarem a pensar que ele estava ficando louco. Então, ele havia decidido não tocar mais nesse assunto, nem comentar a história com ninguém. Mas como meu avô era um grande amigo e de confiança, ele decidiu contar o seu relato, mas pediu para que ele não comentasse com os moradores locais, pois foram necessários muitos anos até que ele deixasse de ser motivo de piadas e para que não pensasse que era um louco. Esse relato ocorreu há muitos anos. O seu amigo relatou que uma certa noite recebeu a ligação de um jovem casal, recém-casados, que possuía um apartamento no edifício em que ele trabalhava, comunicando-lhe que eles estavam a caminho e que chegariam tarde, que haviam telefonado apenas para deixar avisado e para que ele os ajudasse com a bagagem. O zelador afirmou que aguardou por várias horas, porém o casal demorava muito para chegar. Achou estranho, porque eles moravam apenas 1h30 de distância do destino local. Foi então que, por volta de 00h30, ele ouviu pela janela do prédio o barulho de um carro, buzinando na portaria. Prontamente, ele abriu o portão e o jovem casal estacionou o carro em uma das vagas. O jovem homem abriu a porta-malas do carro e ele prontamente os ajudou a carregar as duas malas que estavam no interior do carro. Ele afirma que colocou as malas dentro do elevador e os acompanhou até o seu respectivo andar, onde descarregou a bagagem no apartamento do casal. No dia seguinte, como de costume, ele foi diretamente à portaria para pegar as correspondências. Ao chegar lá, o porteiro que trabalhava durante o dia lhe perguntou se ele sabia o que havia acontecido na noite anterior. O zelador, surpreso, respondeu que não. Foi então que o porteiro lhe mostrou um jornal, onde estava a notícia de que um jovem casal havia sofrido um grave acidente durante a viagem e ambos haviam falecido. Ele ficou atormentado com tudo aquilo, pois afirmou ao porteiro ter ajudado o casal a descarregar a bagagem e que tinha certeza de que eles haviam chegado em segurança. Em seguida, rapidamente, dirigiu-se até o apartamento do casal e não havia ninguém lá. Ao verificar o estacionamento, o carro não estava mais no local. Ele ficou estarrecido com tudo aquilo, pois ninguém acreditou na história que ele contou. Ele comentou com meu avô que uma coisa que ele havia estranhado é que desde o momento que o casal chegou ao edifício, eles não disseram uma só palavra, mas que tinha certeza que não estava sonhando, pois ele afirma com total certeza que pôde sentir o peso das malas enquanto as carregava. Logo começou a anoitecer e ele decidiu não tocar mais no assunto, já que ninguém acreditava em sua história. Porém, por volta de 00h30 da noite seguinte, ele escutou o interfone tocar. Era o jovem que havia falecido. Ele pediu se ele poderia ajudá-los a descer a bagagem, pois já estavam de partida para casa. De imediato, ele ficou arrepiado. Ligou para o porteiro diurno que morava nas proximidades do local e pediu para que ele o acompanhasse. Antes disso, ele deu uma olhada no estacionamento e verificou que o carro do jovem casal estava estacionado no mesmo local onde eles haviam parado na noite anterior, mas que durante o dia havia desaparecido misteriosamente. O porteiro chegou e ambos pegaram o elevador até o andar do jovem casal. Os dois estavam apavorados e curiosos com tudo aquilo que estava ocorrendo, pois o próprio porteiro havia visto a foto do carro completamente destruído no jornal e a notícia de que o casal havia falecido no acidente.
o elevador chegou ao 10º andar e neste momento começa a experiência misteriosa e assustadora que o zelador relatou ao meu avô, muitos anos após o ocorrido. Ambos desceram do elevador e tocaram a campainha do apartamento do jovem casal. Aguardaram alguns minutos e ninguém atendeu a porta. Após um certo tempo de espera, resolveram retornar ao elevador. Porém, neste momento, ouviram o barulho da porta do apartamento se abrir. Ao saírem novamente do elevador, observaram duas maletas de viagem e a porta semi-aberta. Ao aproximarem-se da porta do apartamento, pegaram as malas e, após isso, verificaram que ele estava completamente vazio, pois vasculharam cada cômodo do imóvel e não encontraram ninguém no local. Decidiram descer as malas até o térreo. Ao chegarem no saguão do prédio, já passava das 4h30. O tempo em que eles entraram no apartamento pareceu ter passado muito depressa. Espantados, observaram o jovem casal os aguardando na sala de espera do edifício. O zelador resolveu perguntar ao casal sobre o acidente, porém eles nada responderam. Permaneceram calados o tempo todo. Apenas pegaram suas malas e seguiram até o carro. Quando guardaram a bagagem no interior do porta-malas, a jovem mulher entrou no veículo e o jovem rapaz aproximou-se dos dois e agradeceu pela ajuda. Ele afirmou saber de tudo o que havia ocorrido, porém disse que a sua esposa não lembrava de nada sobre o acidente e que ela não sabia que estava morta. Porém, pouco tempo depois, ouviram um grito assustador do interior do carro. Era da jovem, que segurava um jornal em suas mãos, que havia pegado na portaria do hotel. Ela havia acabado de ler sobre a notícia do acidente e descoberto que estavam mortos. Porém, esse jornal já era de 2 dias após o acidente. Ele havia acabado de ser entregue na portaria do prédio. Essa notícia dizia que após os médicos legistas realizarem a necrópsia de seus corpos, notaram que a jovem estava grávida de poucas semanas. Porém, ela sequer sabia sobre a sua gravidez. Após ouvir um grito mais alto e aterrorizante de suas vidas, o zelador e o porteiro presenciaram o jovem entrar no carro, que sumiu misteriosamente em seguida. Ambos decidiram não tocar mais no assunto, pois ninguém acreditaria em tal relato. Naquela época, não existiam câmeras de segurança, mas ambos possuíam total convicção de que tudo aquilo que ocorreu e presenciaram foi real. Atualmente, o porteiro já faleceu. O zelador já é um senhor de idade bem avançada. Porém, ele afirma que os seus netos costumam brincar pelo prédio, que eles sempre contam sobre um garotinho que brinca com eles, que ninguém nunca viu no prédio. Os seus netos afirmam que ele é filho do jovem casal, que mora no 13º andar, que até já brincaram no apartamento junto com a criança e o casal. Ao passarem as características deles ao seu avô, ele não tinha dúvidas de que seria o mesmo casal morto no acidente há muitos anos antes.